Hello kids, how are you? Como vocês estão? Tudo bem? Bom, lá, quarto ano, na nossa aula de inglês de hoje, eu deixei uma atividade lá no eClass para vocês olharem. Você não precisa imprimir a atividade, tá bom? Você pode baixar e responder no seu caderno, colocando lá de uma forma que você entenda a resposta qual você fez. São atividades bem simples, você olhar com calma, você consegue fazer, tá bom? Lá nós falamos sobre numbers, números. Number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trabalhamos só até o 10 aqui nessa folha. Acredito que vocês devem saber um pouco mais, mas vamos até o 10, tá bom? Então, esses numbers, vocês também têm isso no livro. Caso vocês tiverem levado o livro, dá uma consultada lá. São números tranquilos de se gravar, tá bom? De 1 a 10. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Correct? Ok. Falamos também sobre months of the year, meses do ano. Então, o que são os meses do ano? Janeiro, fevereiro, março, abril e assim por diante. Então, é January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November e December. Não sei se eu esqueci algum, tá bom? Mas esses são os meses do ano, né? Em inglês, que também vocês já viram. São meses bem parecidos com o português na sua escrita. Se você olhar, né, aqui você tem uma rodinha, né? Você vai descobrir os meses aqui. Depois você vai colocá-los de 1 a 12 nessa parte. No caso, se você não puder imprimir, não tem problema, você coloca ali os meses de 1 a 12, sem precisar fazer outra coisa, só para você gravar o vocabulário, tá bom? E falamos também os dias das semanas, os days of the week. Então, dias da semana, days of the week. O que seriam os dias da semana? Sunday, domingo, Monday, segunda, Tuesday, terça, Wednesday, quarta, Thursday, quinta, Friday, sexta e Saturday, sábado. Tá bom? Então são os 7 dias da semana, que também é uma recapitalização do que já vimos também dentro do livro. Então a atividade é essa, faça com calma, tá bom? Assista esse vídeo, pronuncie as palavras, repete. Tá bom? É o que eu estou falando para você poder gravar. Tá bom? Então, vamos repetir o dia da semana? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Ok? Então, esses são os 7 dias da semana. Tá bom? Os números vocês já conhecem: 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10. Vamos até o 15. 11, 12, 13, 14 e 15. Ok? Vamos até o 15 aí com os números. E os meses do ano que também nós já vimos: January, February, March, June, desculpa, April, June, July, August, September, October, November and December. Ok? Então é isso aí, galera. Então, bye bye, até a próxima. Não esqueçam de baixar a atividade e tentar fazê-la no caderno, tá bom? Um abraço. Tchau, tchau. Bye bye.